nhân không ai biết được. Em cũng chỉ cần một chút hơi ấm của anh. But that's enough, you're out of moves, it's over tonight. Mais um vlog de leitura desse canal. Hoje é sexta-feira, dia 1º de março. Já começamos aqui o mês com uma leitura bombástica que eu mostrei aí pra vocês. E eu vou conversar com vocês sobre Enquanto Eu Faço Minha Make. Vou começar com o bom e velho hidratante, que está no fim. Mais um que está no fim. Nivea me nota. Estou lendo um suspense com casas no lago, tipo, casas de temporada. Eu acho que isso tem muito lá nos Estados Unidos, de, tipo... Até aquele livro da Emily Henry é num lago, Beach Read, e eles chamam de praia, viu? Gente, o livro já começa assim... Ó, isso tá no início do livro, hein? No prólogo, a nossa personagem principal está conversando com a detetive, pois temos uma vizinha sumida. Essa vizinha sumiu? E o marido dela também sumiu. Só que o plot twist veio no final do capítulo, pois ela tem o marido da mulher que sumiu sequestrado no quarto dela. Amarrado, amordaçado e tudo, hein? Então já ficamos chocadas aí. Com a audácia. Parece que o autor se inspirou naquela música da Taylor Swift, Nobody, No Crime. No inicinho do livro, I think he did it, but I just can't prove it. Gente, essa música é um ícone. Quem nunca ouviu falar, escute, porque é muito boa. E aí, menina? Sei que a querida vizinha está sumida. E aí, damos início ao livro. O livro já abre com a nossa personagem principal salvando a vizinha de um afogamento. Ela viu ao longe que a vizinha tava boiando de cabeça pra baixo e falou, meu Deus, ela tá se afogando. E aí isso deu um cirupitico nela porque o marido dela morreu dessa forma. Porque aparentemente a água do lago é muito fria e aí dá cãibra na pessoa, algo assim. Ela tava realmente afogada e a mulher salvou a vida dela. Foi tão estranho esse salvamento, porque ela não fez boca a boca, ela não fez ressuscitação, ela não fez nada. Foi bizarro, a mulher só voltou à vida. E aí eu já comecei a achar muito esquisito. Longe de mim, mas já achei esquisito. E aí eu fiquei pensando, mulher, como assim se afogou? Fiquei pensando com meus botões. Não sabia nadar, não sei o quê. E aí ela falou que talvez tenha tido uma cãibra, mas ela não se lembra, por causa da temperatura da água. Só que a nossa protagonista, que chama Casey, acho que é Casey, ela não fez muito auê não, viu, gente?
gente. Ela não chamou a polícia, ela não chamou a ambulância. A mulher simplesmente voltou pra casa e ficou por isso mesmo. Eu não sei se é uma coisa de estadunidense, porque lá eles não têm muito costume de ir no médico, né? Só que esse povo é rico. Com certeza eles têm dinheiro pra pagar hospital e tudo mais. Por que não chamar o médico, sendo que a mulher tava literalmente afogada? Então eu não sei se é bem um furo do autor isso aí, porque eu, minha filha, sou desesperada. O brasileiro é desesperado. Qualquer pessoa que se acidentar perto de você, o brasileiro vai te ajudar a chamar a ambulância, chamar a polícia, chamar a repórter, chamar a Globo, entendeu? Eu não sei se é coisa regional isso aí. Sei que deram por isso mesmo, foi cada um pro seu canto. Ah, esqueci de falar que eu estou me arrumando pra ir assistir Duna. E vou contar essa história pra vocês. Mas aí, a parte que eu tô, assim, do livro, ela basicamente conta sobre como o marido dela morreu no mesmo lago que eles estão, né? Que a vizinha se afogou também. A casa dos vizinhos é toda de vidro. Então ela agora começou a olhar com o binóculo pra ver, né? Porque ela achou um pouco suspeito, um pouquinho suspeito, né? Que a mulher não estava usando sua aliança de casamento. Ela achou um tiquitinho suspeito, né? E aí, eu já pensei aqui várias possibilidades do porquê que ela não estava de aliança, mas eu não consegui, assim, visualizar o porquê. Então, vamos ter que aguardar mais desdobramentos. E aí, meninas, foi basicamente isso, por enquanto. Ela contou como o marido morreu, né? Foi bem trágico. Gente, imagina. Eu não consigo nem imaginar. E aí, ela lidando com o luto, até porque ela é uma daquelas narradoras que não é confiável, é narrada em primeira pessoa. Então, como ela é uma alcoólatra, ela tá passando por isso, por causa do luto, né? Ela se afundou, assim, na bebida. E todo mundo preocupado com ela, inclusive. Ela não pode ser uma narradora muito confiável por causa disso, né? A gente não sabe até que ponto tudo isso que ela tá relatando foi realmente do jeito que aconteceu. Então, meninas, foi isso. E aí, vou continuar, obviamente. Estou ali na página 50 e o livro só tem 280 páginas. Então, estou felicíssima com essa informação. Eu acho que dá pra gente terminar aqui no final de semana. Então, eu vou gravar e continuar relatando pra vocês. Sem spoilers, obviamente. E pra quem quiser comprar o livro vai estar. O link do livro vai estar aqui embaixo. Eu recebi ele da editora Alta Novel, porque eu sou parceira deles. Uhul! Recebi uma caixa toda linda, maravilhosa. Fiquei muito feliz e fiquei muito intrigada com o livro. Então eu precisava começar logo. Enfim, muito bom começar um mês novo com uma leitura nova. Principalmente uma leitura eletrizante, que te prende. Hoje é sexta, hoje é dia de date. Estou saindo com meu queridíssimo, excelentíssimo marido. A gente vai no cinema assistir Duna. Duna parte 2. Eu já li Duna. A gente fez até uma leitura coletiva, uma confusão, porque ninguém conseguia compreender nada do livro, mas no final deu certo, a gente leu e deu tudo certo. Alguns desistiram no caminho? Sim. No mais, eu acho que todo mundo conseguiu pegar muito a ideia, né? Que é um livro que tem muitas nomenclaturas, muitos nomes esquisitos de outra língua que o autor criou, e eu acho genial. Mas que isso confunde durante a leitura, né? Às vezes a gente tá acostumado com um ritmo de leitura mais rápido, mais dinâmico. E aí, de repente, você se depara com Duna e você tem que ler mais devagar, parando, olhando o glossário do livro. Inclusive, eu recomendo ler o livro físico. Apesar do preço ser um pouco salgadinho, principalmente nessa época de lançamento do filme, né? Por causa do glossário, porque aí você consegue ver o significado das palavras que estão sendo ditas em tempo real. Eu não sei, ainda não descobri, se o Kindle tem uma função assim, parecida, de mostrar o glossário do livro, do e-book. Mas aí, voltando para a história de Duna, eu gostei muito quando eu li. E eu li para assistir a primeira parte do filme. E aí, naquela época, acho que era 2021, foi um parto ler Duna, mas é... Ler Duna é basicamente como os personagens do filme. Você tá tão confuso quanto eles. Você está mais confuso do que eles, mas você está
tão confuso quanto eles. Você não sabe o que tá acontecendo. Todos aqueles sinais, aquelas profecias, você não sabe o que é real, o que não é. E isso torna a história muito diversa, muito legal, porque tem sempre um plot twist que você não tá esperando. E o final eu lembro de ter sido muito, muito bom. Mas como eu não lembro do final, vai ser surpresa. Então eu assistirei o final hoje. E espero não estar lembrando de nada, porque aí a surpresa é maior ainda, né? Mas eu já sei que vai ser um espetáculo, tá todo mundo elogiando muito o filme. E ontem a gente assistiu o Duna 1, pra poder relembrar. E eu percebo que isso acontece com vários filmes. Às vezes você acha que não tá lembrando da história, e aí quando o filme começa você lembra de tudo. Não sabe nem como é possível, mas você lembra. Please don't say you love me. Compre igual os cubinhos que... É porque na Trigopane, principalmente no Verde Mar também tem, todos dois. A caixinha já com as manguinhas toda picadinha. Ah. Excelente. Ah, é verdade. Quanto mais amarelinho forte ela tiver, você tem que ver assim, se o amarelinho dela tá forte. Que aí ela tá docinha, madura. Ah, tá. Se ela... Oi, amores. Hoje é segunda-feira, dia 11 de março. Tô no processo de terminar a casa do outro lado do lago. Gente, vocês não estão entendendo. Vocês não estão compreendendo o meu choque lendo isso aqui. Vocês não estão captando. Não, porque eu cogitei, pra contextualizar, hoje eu tô meio xoxa capenga. Eu estou com um arranhado na garganta, que eu não sei o que é. Porque o negócio não evolui, não vira gripe, não vira nada. Então eu tô só com essa garganta horrorosa. Se minha voz estiver esquisita, vocês me perdoem. Então hoje eu passei o dia inteiro xoxa capenga. E aí eu tava aproveitando pra poder tirar o atraso desse livro. Porque eu já não tava conseguindo ler muita coisa. E sexta-feira eu fiz até uma live que tá aqui no canal. E comecei um outro livro pra ver se me dava um gás. E deu. Só que aí no final de semana eu resolvi que eu ia ser mais sociável. Então não li basicamente nada no final de semana. Então cá estou eu, segunda-feira, tirando o atraso. Já li umas 100 páginas hoje. Vou terminar agora esse livro. É engraçado, né? Porque tem dia que a gente não lê nada. Tipo, zero páginas. E tem dia que a gente senta e lê o livro inteiro. É assim, vida de leitor. Mas tá bom. Deixa eu contar pra vocês que até a página 100 e pouco, eu não tava dando nada. Assim, uma coisa ou outra, eu falei, nossa, que legal. Esse suspense tá bom. É, uma cena ou outra, mas eu confesso que no meio do livro eu tava achando um pouquinho arrastado. De repente, minhas irmãs e irmãos, vocês não estão compreendendo, não. Vocês não estão compreendendo o meu choque com esse livro.
eu não esperava. Nada do que aconteceu aqui, eu esperava. No primeiro plot twist, eu fiquei assim... Meu Deus, genial. Vamos continuar. Dei aquele gás, menina. Aquele gás. Isso foi o quê? As últimas 30 páginas? Só dali em diante já aconteceu mais 5 plot twists que eu fiquei completamente no chão. E agora estou aqui pensativa no chão. Porque no chão não, no sofá, mas no chão. Eu tô completamente... Eu fui feita de trouxa por esse livro. O livro inteiro. E aí eu tô voltando, porque o livro tem flashbacks antes e depois. Nada do que você vai lendo dá pra acreditar. Eu nunca fui tão feita de trouxa em toda a minha vida, eu acho. Esse é o primeiro livro que eu leio desse autor. Então, assim, gente, eu juro pra vocês que eu não esperava. O rumo que essa história tomou, eu não esperava. Eu pensei em abandonar. Eu pensei em abandonar este vlog. Eu pensei em falar assim, gente, chegar aqui e falar assim, gente, abandonei. Sou mais assim, ai, vou abandonar porque tá chato e não vou sentir culpa, porque tem tantas outras coisas pra ler. Se eu tivesse abandonado, meu Deus, eu não ia ter esse surto que eu tô tendo agora. Eu lerei tudo deste homem. Vou aqui terminar, tá? Porque... E eu não posso contar nada pra vocês, então a única coisa que eu posso contar é que neste momento eu estou voltando nas outras cenas e falando em cada uma. Meu Deus, eu não tinha percebido isso. Faltam umas 60 páginas. O que será de mim? Eu não sei. Eu não sei. Vamos. Oi, amores, bom dia. Hoje já é outro dia, terça-feira. Ontem eu terminei A Casa do Outro Lado do Lago. Vocês vão ter que me desculpar a minha voz, mas eu estou dodói. Tô aqui tomando um café pra ver se a alma volta pro corpo. Terminei. É um sentimento dúbio. Algumas das coisas que acontecem aqui não vão agradar todo mundo, tá? Inclusive, eu vi muitas resenhas controversas. Gente dando 2 estrelas e gente dando 5 estrelas. O que eu diria? É genial? Revolucionário? Não. Mas é definitivamente único. Eu já tinha tido experiência com outros suspenses. E aí um pequeno spoiler. Suspenses que mexem com o sobrenatural. Mas esse aqui me surpreendeu porque eu não tava esperando. Eu gostei do jeito que as coisas aconteceram. Eu fiquei super em choque, fiquei super chocada. Mas assim, acho que o livro tem seus problemas. Essa edição aqui da Alta Novel, eu achei a diagramação muito pequenininha, com a letra muito pequenininha, e isso me dificultou às vezes a ler. Não sei se é porque eu sou muito míope ou se realmente é muito, muito pequenininho, é desconfortável. E aí esse desconforto atrapalhou muito minha leitura às vezes, porque era uma leitura que era pra ser super rápida, 280 páginas, gente. Igual eu falei pra vocês, que só ontem eu li quase 200 páginas. Então... era pra ser uma leitura muito rápida e no início ficou um pouco se arrastando por causa da... Eu acho que é por causa do tamanho da letra. Também porque você tá naquele início do livro, não sabe muito bem o que esperar. Eu achei engraçado que eu cheguei no final do livro e ainda tinha um outro plot twist esperando a gente pra acontecer. E eu tava assim com os personagens, mas vocês são burra? Só que eu também não tinha... percebido que tava faltando coisa pra ser resolvida. E eu gostei muito do livro, tá? Eu vou dar 4 estrelas pra ele. E, num geral, eu gostei. Não vai agradar todo mundo. Já vou te falando que, assim, vai ter gente que vai revirar os olhos e falar que merda que é essa. Mas eu gostei. Achei legal, achei diferentão. Eu gostei bastante. É muito sobre isso, né, gente? Leitura é muito sobre isso. Eu tô dando aqui, ó, pro Riley licença poética pra ele fazer o que ele quiser. Inclusive, já falei, vou ler os outros livros dele. Então, no final das contas, esse suspense vai trazer um pouco de divisão no mundo literário, tá? Muito obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vlog!